depois da emancipação de Osasco, que até então era um bairro da cidade de São Paulo, os metalúrgicos de Osasco e região tornam-se independentes, deixam de ser uma subsede do Sindicato Paulistano e conquistam assim a sua fundação como Sindicato dos Metalúrgicos de Osasco e região. A data oficial foi 23 de julho de 1963. A iniciativa foi tomada por um grupo de sindicalistas experientes, dentre eles Manuel Dias dos Santos, Lino dos Santos e Conrado Del Papa, este último nosso primeiro presidente. Com menos de um ano de experiência, o sindicato sofreu sua primeira intervenção com o golpe militar de 64, que depois a primeira diretoria composta pelos fundadores Del Papa, Manuel e Lino. Durante a ditadura militar, nosso sindicato sofreu duas intervenções, em 1964 e em 1968, período em que ocorreu a famosa greve de 68 ou a greve da Cobrasma, onde os trabalhadores organizados pela direção do nosso sindicato ocuparam várias fábricas. Uma delas é esta aqui, a fábrica de eixos, antiga Braseixos e atual Mérida. Reprimidos pela ditadura, os operários foram presos e o sindicato sofreu outra intervenção, seguida de um mandato fantoche do governo e que durou até 72, quando Enos Amorim foi eleito. Com ele, que já havia sido presidente desde 65 e 67, o movimento operário osasquense começa a se reerguer e participar do renascimento do sindicalismo em 1978, ao lado dos companheiros do ABC. Nesta mesma época, aumenta a luta por saúde e segurança, dando origem às Semanas de Saúde do Trabalhador, SENSAT, e aos ciclos de debate, que acontecem anualmente até hoje. A partir dali, muito do empenho dos sindicalistas de Osasco foi direcionado para a valorização da CIPA, conscientização dos companheiros e pressão sobre os governos para que fosse implantada fiscalização nas fábricas. Em 1981, novos sindicalistas se uniram aos antigos e experientes, dando origem à Força Operária. Chapa vitoriosa, encabeçada por Antônio Toschi, durante seus dois mandatos, a gestão viveu os suspiros finais da ditadura e a transição para a democracia, lutando contra o desemprego e em favor da Assembleia Constituinte. Assumindo a liderança da chapa, Cláudio Magrão se tornou presidente em 1987, época em que a categoria se mobilizou contra os ataques do governo Sarney. Nos anos seguintes, o sindicato foi vanguarda em manifestações por melhorias para os operários. Como a campanha Sossega Leão em 1990 e a greve Andorinha em 94. Além de ser uma das mais mobilizadas nas manifestações pelo impeachment de Fernando Collor. Em 1991, o sindicato foi um dos fundadores da Força Sindical Central, que vinha com uma proposta diferente, voltado para o sindicalismo cidadão, e na qual os metalúrgicos de Osasco estão até hoje. Ao final da década de 90 e início dos anos 2000, a direção do sindicato, já sob o comando do companheiro Jorge Nazareno, funda a Associação Eremi, Cooperativa de Crédito Credimetal e o Espaço da Cidadania, ratificando seu compromisso social. E compromisso esse que se mantém agora, sob a gestão do companheiro Gilberto Almazan. O sindicato se tornou cinquentenário em 2013, mantendo sempre os pés no chão da fábrica, para comemorar, além
de merecida festa de aniversário, elaborou também publicações e uma bela exposição em retrospectiva aos 50 anos de luta. No mesmo espírito, o sindicato lembra em 2018 do cinquentenário da greve de Osasco, organizando eventos e trazendo o passado para o presente, mostrando que os operários da cidade já estão acostumados à luta dos seus direitos. A retirada de direitos trabalhista e previdenciário fez com que a nossa diretoria e os metalúrgicos de Osasco e região intensificassem a luta, mesmo em tempo de pandemia, onde, cumprindo todos os protocolos sanitários necessários, estamos trabalhando e lutando para combater a desigualdade social, assegurar a democracia ao nosso país e lutar pela manutenção dos direitos trabalhistas, porque entendemos que comida no prato e vacina no braço é necessária. Temos que ter clareza de que temos que avançar com o mínimo necessário para assegurar a renda ao trabalhador brasileiro. Temos que combater o desemprego existente e podemos avançar para uma sociedade mais justa e igualitária.